Gente, vai ter vídeo novo hoje no canal, né? A partir de hoje vai ser, como é que eu posso dizer? A partir de hoje vai ter um novo quadro no canal que vai ser gravar vídeo todo dia. Pra quem não entendeu, o 12 é ponto ponto 20, significa meio, meu Deus, significa meio dia, tá bom? Meio dia, bichinho, tá bom? Meio dia, todos os dias. Sábado e domingo também. Gente, voltei, é isso o vídeo. Espero que vocês tenham visto.